Olá, você vai acompanhar a partir de agora aqui na NBR as notícias do governo federal que foram destaque essa semana. Já estão valendo as novas regras para aposentadoria. Também entram em vigor mudanças na pensão por morte, auxílio-doença e seguro-desemprego. Brasil já tem 5 milhões de microempreendedores individuais. O Notícias da Semana começa agora. Novas regras para aposentadoria. A presidenta Dilma Rousseff editou uma medida provisória que une a proposta feita pelo Congresso Nacional ao critério da progressividade, de acordo com a expectativa de vida. A população brasileira está ficando mais velha. E o número de pessoas com idade para trabalhar em relação ao número de aposentados está diminuindo. Em 1980, o tempo de vida dos brasileiros formava uma pirâmide, com mais gente na base que no topo. Em 2010, o formato já estava diferente, com o crescimento no número de pessoas com mais de 60 anos. E a expectativa para 2060 é que a população idosa seja 3 vezes maior que a de hoje. Atualmente, há 9,3 pessoas ativas por idoso. Daqui a 45 anos, essa proporção vai ser menor. Deve ser de 2,3 pessoas em idade de trabalhar para cada idoso. É preciso entender que este movimento, essa transição demográfica, alcança todos nós, já alcançou outros países, vem alcançando. No Brasil, é um movimento constante e o planejamento da previdência social, da estrutura de proteção social da sociedade, precisa ser planejado. Para garantir que todos os brasileiros tenham acesso à aposentadoria, o governo apresentou um novo cálculo. A medida provisória editada pela presidenta Dilma Rousseff mantém a regra aprovada pelo Congresso Nacional, que considera a idade do contribuinte mais o tempo em que ele pagou a previdência, resultando em 85 pontos para mulheres e 95 para homens, e acrescenta a progressividade. Agora, o trabalhador homem que tiver hoje 57 anos de idade e 36 anos de contribuição soma 93 pontos. Se ele quiser se aposentar mesmo sem atingir os 95 pontos, pode fazer com a incidência do fator previdenciário. Mas se ele esperar mais um ano, vai somar 58 anos de idade e 37 de contribuição, atingindo os 95 pontos e recebendo o benefício integral, respeitando o teto da Previdência Social, que é de R$ 4.663,75. Para as mulheres, a soma precisa chegar a 85 pontos para que ela tenha o benefício integral. O limite de pontos 85-95 vale até dezembro de 2016. Em 1º de janeiro de 2017, vai ser acrescentado um ponto à regra, ficando 86 para mulheres e 96 para homens. Em janeiro de 2019, o número de pontos será de 87 para mulheres e 97 para homens. A partir de janeiro de 2020, será somado um ponto por ano. O número de pontos para que o trabalhador possa ter aposentadoria integral para de crescer em 2022, quando atingir 90 para mulheres e 100 para homens. A regra vale para quem se aposenta por tempo de contribuição, o que representa 1/4 do total de aposentadorias. Para quem se aposenta por idade, não houve mudanças. A regra também preserva a aposentadoria especial para professores e não muda o modelo de aposentadoria do trabalhador rural. Essa proposta de progressividade, na verdade, ela melhora a sustentabilidade da Previdência Social e logo ela garante o direito para todos os brasileiros e brasileiras. E nós procuramos fazer isso também de uma forma que dá mais previsibilidade ao trabalhador, à trabalhadora que vai se aposentar. Que você tem lá uma tabela, você sabe exatamente como essa tabela vai evoluir até 2022. Então, as pessoas que estão considerando a sua decisão se aposentar ou não, ninguém precisa ter pressa, as pessoas podem analisar qual é a melhor alternativa.
O governo criou, no final de abril, um fórum de debates para discutir o futuro da Previdência Social. A ideia é analisar sugestões que garantam um sistema a longo prazo. Participam desse fórum representantes do governo, dos trabalhadores, empregadores, aposentados e pensionistas. O desafio a ser vencido é tornar a Previdência cada vez mais forte e previsível. A mensagem é que o governo tem um imenso cuidado com a Previdência Social brasileira. E o nosso maior objetivo é a manutenção da proteção previdenciária. Por isso, a adoção dessas regras. Nós precisamos garantir a sustentabilidade da Previdência Social, porque este é o valor maior para o aposentado. E lembrando que continua valendo o tempo mínimo de contribuição com a Previdência para receber a aposentadoria integral. No caso das mulheres, é de pelo menos 30 anos e dos homens, de 35 anos. A medida provisória deve ser avaliada pelo Congresso Nacional em até 120 dias. A pensão por morte e o auxílio-doença também ganharam novas regras. Veja como ficaram. A lei sancionada pela presidenta Dilma Rousseff trata de dois benefícios sociais, o auxílio-doença e a pensão por morte. Com as novas regras, tem direito à pensão por morte o companheiro ou companheira que comprovar pelo menos 2 anos de casamento ou união estável. Também é necessário que o segurado tenha contribuído ao INSS por pelo menos 18 meses. A duração do pagamento da pensão passa a seguir faixas etárias. Para menores de 21 anos, a pensão será paga por 3 anos. Na faixa de 21 a 26 anos, por 6 anos. Entre 27 e 29, por 10 anos. Entre 30 e 40, por 15 anos. De 41 a 43 anos, por 20 anos. E a partir dos 44 anos, a pensão é vitalícia. O auxílio-doença é pago quando o trabalhador precisa ficar afastado do serviço por um determinado período por motivo de saúde. Mas para desfrutar desse benefício, o segurado precisa fazer uma perícia médica. O INSS continua sendo o órgão responsável pela perícia, mas a lei traz uma alternativa ao procedimento. No caso da perícia, a lei estabelece que ela também pode ser feita por órgãos ou entidades públicas que façam parte do Sistema Único de Saúde. Isso a partir da coordenação e supervisão do INSS. Os primeiros 15 dias de afastamento do serviço devem ser pagos pelo empregador. A partir do 16º dia, a responsabilidade passa a ser do INSS. O valor do benefício é uma média dos últimos 12 salários do segurado. As regras de acesso ao seguro-desemprego, benefício pago ao trabalhador demitido sem justa causa, também mudaram. Agora é necessário ter trabalhado pelo menos por 12 meses antes de pedir o benefício pela primeira vez. O seguro-desemprego, que é pago ao trabalhador demitido sem justa causa, fica assim. No primeiro pedido, tem direito quem trabalhou pelo menos 12 meses. Para a segunda solicitação, o tempo mínimo é de 9 meses. Já para o terceiro pedido, a exigência é de ao menos 6 meses de trabalho. O benefício pode ser pago entre 3 a 5 parcelas, a depender do tempo trabalhado. O valor é calculado a partir de uma média das remunerações recebidas e não pode ser inferior a um salário mínimo por parcela. O Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social tem a menor taxa de inadimplência do mercado. A informação é do presidente do BNDES, Luciano Coutinho, que falou também sobre a atuação do banco no programa de investimentos em logística, que prevê quase 200 bilhões de reais para rodovias, portos, aeroportos e ferrovias. Financiar projetos no país é uma das missões do Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social. Para dinamizar este trabalho, o banco passou a priorizar, no fim do ano passado, 4 áreas: inovação tecnológica, desenvolvimento sustentável, mobilidade urbana e infraestrutura. Também se aproximou mais da iniciativa privada para investir em portos, aeroportos, rodovias e ferrovias, como na segunda etapa do Programa de Investimento em Logística. É uma nova etapa onde o BNDES continuará firmemente apoiando os projetos, porém com maior participação do financiamento privado.
Nessa segunda rodada de investimentos em infraestrutura, o BNDES vai financiar até 70% do valor dos projetos. No caso das ferrovias, que levam mais tempo para serem construídas, o financiamento pode chegar a 90%. Se o setor privado buscar recursos no mercado, os financiamentos ficam mais vantajosos. Isso porque uma maior parte do empréstimo do BNDES passa a ter taxa de juros de 6% ao ano. Todos os financiamentos têm uma duração que pode variar de 15 a 25 anos e a inadimplência, ou seja, a falta de pagamento praticamente não existe. O BNDES é a instituição financeira que tem a taxa de inadimplência mais baixa do Brasil. Muito mais baixa do que a do sistema financeiro privado e do que também dos seus congêneres públicos. A taxa de inadimplência do ano passado foi de 0,01%. Uma taxa baixíssima e demonstra de maneira eloquente o zelo e a forma profissional rigorosa com que o banco lida com os seus recursos. Como o banco trabalha com recursos públicos, divulga todas as operações realizadas na rede mundial de computadores. Pela internet, o cidadão pode acompanhar na seção BNDES Transparente todo tipo de informação como o volume de investimentos do banco entre 1995 e 2014. Nenhum outro banco que apoia a exportação, estamos falando aqui de bancos de desenvolvimento, de bancos de governo, que apoiam a exportação de seus respectivos países, fornece essa transparência na internet de todas as suas operações. 76 bilhões de reais do FGTS vão ser investidos na construção de moradias. Os recursos do Fundo de Garantia do Tempo de Serviço também vão financiar obras de mobilidade urbana e saneamento básico em todo o país. Segundo o ministro do Trabalho, Manuel Dias, isso significa a geração de 3 milhões e 700 mil empregos. Nós estamos apresentando a maior proposta feita pelo Fundo de Garantia para a construção de casa própria. São 76 bilhões de reais que serão colocados esse ano para a construção da casa própria para a população de baixa renda. Já foram contratados 20 bilhões e só esses 76 bilhões vão gerar 3 milhões e 700 novos postos de trabalho. Além de um novo programa que é o Procotista, onde nós criamos 10 bilhões de reais nesse programa, que vão permitir aos trabalhadores que têm renda familiar acima de R$ 1.600 a receber um financiamento de R$ 400 mil, além de mais 14 bilhões para saneamento básico e mais 10 bilhões para a mobilidade urbana. 5 milhões de brasileiros passaram a trabalhar formalmente com o programa Microempreendedor Individual, que completa 5 anos. Durante a comemoração, a presidenta Dilma Rousseff aproveitou para anunciar o Pronatec Jovem Aprendiz. Quase 500 atividades e profissões fazem parte do programa do Microempreendedor Individual, que já formalizou 5 milhões de trabalhadores desde 2009. O ministro da Secretaria da Micro e Pequena Empresa afirmou que o conceito do microempreendedor individual é simples, mas tem um efeito de grande alcance. Simplificar, desburocratizar. E aqui tem um princípio que eu sempre defendi, presidente, que agora nós estamos colocando na prática. Quando todos pagam menos, o governo arrecada mais. Este é o conceito que tem que presidir toda a nossa linha de ação. Aumentar a base de tributação e não aumentar o tributo sobre os mesmos. Em seu discurso, a presidenta Dilma Rousseff explicou que o Bolsa Família é um programa que oferece oportunidades, entre elas, a de se tornar um microempreendedor individual. Mais de 500 mil de beneficiários do Bolsa Família estão inscritos no MEI. O MEI é, de fato, uma entrada, uma porta de entrada para atividade econômica, para ter seu próprio negócio, para melhorar sua renda. E, portanto, essa porta de entrada para atividade produtiva é, junto com o Bolsa Família, a política mais forte de inclusão
social no Brasil. A presidenta Dilma Rousseff anunciou também que até o próximo mês deve ser lançado o Pronatec Jovem Aprendiz. A ideia é que nessa modalidade do programa, jovens a partir dos 14 anos de idade tenham acesso a cursos de qualificação profissional e tenham oportunidades de emprego como aprendiz em micro e pequenas empresas e inclusive junto a microempreendedores individuais. Acredito que esse programa Pronatec Jovem Aprendiz, ele oferece o caminho da prevenção. E ao oferecer o caminho da prevenção, ele cria um passaporte para os jovens não rumo ao mundo carcerário, mas em direção ao mundo da educação, o mundo do trabalho e o mundo das oportunidades. Homenageada na cerimônia no Palácio do Planalto, Delcy Lutz, de 49 anos, teve que superar dificuldades para dar condições melhores para os dois filhos. Enquanto recebia o Bolsa Família, aproveitou para completar o ensino médio e buscar novos objetivos. Estudei, terminei meu ensino médio e ficamos no Bolsa Família até o dia que fui renovar de novo e fiquei sabendo dos cursos do Pronatec. O conteúdo que aprendeu nos cursos de desenho permitiu que ela abrisse há um ano o próprio negócio, a Delcy Figurinos, por meio do programa Microempreendedor Individual. Facilitou muito, porque daí eu consigo apresentar um trabalho mais seguro para o meu cliente, eu consigo me sentir mais assegurada também, porque ser informal a gente não tem garantias e INSS, as coisas todas, né? E agora eu tenho nota fiscal, eu tenho para passar para meu cliente tem mais segurança. Depois de formalizar a atividade profissional pelo programa Microempreendedor Individual, o trabalhador tem acesso a benefícios como licença maternidade e aposentadoria. Veja agora como se tornar um MEI. Vânia herdou dos pais a paixão por transformar a aparência das pessoas. Ela começou a pegar gosto pela profissão ainda criança, brincando com bonecas. Depois de 25 anos exercendo a profissão, Vânia resolveu sair da informalidade e se tornar uma microempreendedora individual. A carga tributária, né, menor, o custo para eu ter um funcionário também é menor e dispensa o contador, né? Então, para mim, foi uma economia muito grande. O caminho trilhado por Vânia é semelhante ao de outros 5 milhões de brasileiros que resolveram trabalhar por conta própria. Ao montar um negócio e se formalizar, o microempreendedor individual passa a ter direito a benefícios, como auxílio-doença, a licença-maternidade e a aposentadoria. O cadastro é de graça, feito pela internet. E em alguns cliques, o microempreendedor ganha o CNPJ, que abre o mundo de possibilidades. Com o Cadastro Nacional de Pessoa Jurídica, o microempreendedor passa a ter facilidade para abrir conta no banco e pedir empréstimos. Além disso, ele pode emitir nota fiscal, fazer vendas usando a máquina do cartão de crédito e fechar negócios com o governo ou grandes empresas. Para ser um microempreendedor individual, o faturamento máximo deve ser até R$60 mil por ano e ele não pode participar de outra empresa como sócio ou titular. O processo para ficar dentro da lei é simples. Basta clicar em Quero me formalizar no portal do empreendedor e preencher o formulário. Ao final do cadastro, o microempreendedor recebe o CNPJ e o número de inscrição na junta comercial. Os participantes do programa pagam uma taxa mensal que varia entre R$ 40,40 e R$ 45,40, dependendo do tipo de atividade. A emissão da guia de pagamento também pode ser feita pela internet. O empreendedor que tiver dúvidas sobre como se formalizar ou não tiver acesso a computador para fazer o cadastro pode procurar ajuda no Sebrae.
É de graça e ele ainda pode fazer cursos que ajudam a lidar com o negócio. A formalização é só um primeiro passo. Ele tem que agora garantir a viabilidade desse empreendimento e o crescimento desse empreendimento. E aí o Sebrae vai disponibilizar para ele orientação, consultoria, capacitações e todo o serviço prestado ao MEI é gratuito. Pena maior para adultos que induzem adolescentes a cometer crimes e maior rigor na penalização de jovens que cometem crimes hediondos. São alguns pontos previstos no projeto de lei que está no Senado Federal e é apoiado pelo governo. O ministro da Justiça, José Eduardo Cardoso, reafirmou a posição do governo contrária à redução da maioridade penal e disse que o governo deverá apoiar o projeto apresentado pelo senador José Pimentel. Um dos principais pontos desse novo projeto é o aumento do tempo de internação para até 8 anos nos casos dos menores que cometerem algum crime hediondo. A idade máxima de internação para os casos de crimes hediondos também poderá ser alterada, de 21 para 26 anos. O texto prevê ainda a duplicação da pena para adultos que usarem jovens na prática de crimes. Nós temos uma proposta, que é essa que está expressa no relatório do senador Pimentel, que tem grande concordância na essência com aquilo que foi apresentado pelo governador Alckmin e com aquilo que foi apresentado pelo senador Zé Serra. Ou seja, há pontos diferentes, mas que acho perfeitamente superáveis e que constroem uma alternativa comum. É extremamente possível fazer um debate profundo, qualificado, que visa garantir os direitos e garantias individuais da população em geral, das crianças e adolescentes, seja das crianças e adolescentes, a amplíssima maioria, que não entra em conflito com a lei, seja daquela pequena minoria de adolescentes que entram em conflito com a lei. O vereador de São Paulo, Ari Fladenbach, foi vítima de uma violência causada por um menor. A filha dele foi assassinada por um rapaz de 16 anos. Mesmo assim, ele também é contra a redução da maioridade penal e defendeu maior aplicação das leis já existentes e penas mais severas. O aumento da pena do maior de idade que recruta o menor ou para cometer ou para assumir o crime talvez tenha um efeito muito superior do que a redução da maioridade penal. Outro ponto importante da proposta prevê os jovens que se encontram cumprindo medidas socioeducativas vão ter que frequentar a escola e concluir os ensinos fundamental e médio. Atualmente, pelo ECA, o Estatuto da Criança e do Adolescente, os jovens são obrigados a concluir apenas o ensino fundamental. E quem são os adolescentes infratores que estão em conflito com a lei? É o que mostra uma pesquisa divulgada pela IPEA. O estudo mostra que em 2013 havia pouco mais de 23 mil adolescentes cumprindo medidas socioeducativas com restrição de liberdade no país. Cerca de 2 em cada 3 estavam submetidos a medidas de internação, o tipo de punição mais severa para infratores menores de idade. Infrações como roubo, tráfico de drogas e furto foram os principais delitos praticados pelos adolescentes que cumprem medidas em meio fechado em 2013, mais de 60%. Já os homicídios representaram quase 9% desses casos, seguidos de latrocínio e estupro. A grande maioria era de jovens do sexo masculino e 60% deles tinham idades entre 16 e 18 anos. Os estados com maior número de jovens que cumpriam medidas com restrição de liberdade em 2012 eram São Paulo, Minas Gerais, Pernambuco e Ceará. O jovem, em função da desigualdade social, o jovem mais pobre, se ele está desprotegido dos caminhos lícitos de mobilidade social, por exemplo, trabalho e escola, ou do acesso a outras políticas sociais, ele fica muito mais suscetível a ser cooptado pelo crime organizado. O estudo do IPEA mostra também que o número de adolescentes cumprindo medidas socioeducativas em meio aberto, como a liberdade assistida e a prestação de serviços à comunidade, vem crescendo nos últimos anos,
anos. Em 2012, era de quase 90 mil adolescentes. A gente quer reforçar aqui a importância da trajetória de políticas sociais, de implementação das medidas socioeducativas, sobretudo do arcabouço dentro da Política Nacional de Assistência Social, das medidas em meio aberto. É uma outra aposta que o Estado brasileiro vem fazendo. Para o secretário nacional de Juventude, a prevenção do envolvimento de crianças e adolescentes com a criminalidade ainda é o caminho mais eficiente. Certamente, o investimento em educação, cultura e esporte é muito mais vantajoso, é mais barato e mais eficiente. O que, como eu já disse aqui, nós temos que ter uma preocupação agora de um público que não está sendo, vamos dizer assim, atingido pelas políticas universais. Acho que essa é uma preocupação fundamental, que é como a gente constrói estratégias de prevenção à violência. O Notícias da Semana fica por aqui. Na semana que vem, voltamos com outros assuntos de destaque do governo. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.